gente, eu quero aqui ler aqui esse texto da bancada do PT. Senhor presidente, o dia de hoje, após a reunião da Comissão de Saúde, mais uma vez um cidadão autotitulado de vampiro, que todos nesta casa já conhecem pelos ataques agressivos e recorrentes a diversos vereadores, agrediu a vereadora Juliana Cardoso do PT. As palavras que ele usou para atacá-lo fogem completamente dos limites da democracia. É uma violência gratuita com um discurso de ódio que se aprofunda quando ele se refere à vereadora Juliana e outras vereadoras mulheres desta casa. Se contra os vereadores homens as ofensivas são calumniosas, contra as mulheres são ofensivas tão sexistas, missônicas, missozinha, é, aqui tá difícil mesmo. Oi? Misóginas, é isso aqui, misógino, tá aqui. Misógino. É, temos nesta casa apenas 11 vereadoras dentre 55 cadeiras e reconhecemos os desafios que estão impostos para superar a desigualdade de gênero que dificulta a participação política das mulheres. E é por isso que esse tipo de situação não pode ser admitida. Os ataques de senhor, vereadora Juliana, se estende à sua família, já que ele invadiu a rede social da filha, a adolescente da nossa vereadora, assim como os amigos dela, para defamá-lo, constrangê-lo ao ser acionado judicialmente pela vereadora Juliana. Sua resposta foi gravar um vídeo fazendo insinuações de violência sexual. Nós, do Partido dos Trabalhadores, fizemos a defesa intransigente da democracia e do direito de todos e todas atuarem nesta casa. Acompanhar os trabalhos dos vereadores e anunciar qualquer situação que considere necessária, mas a democracia pressupõe respeito. Por isso, senhor presidente, demais vereadores desta casa, gostaria de solicitar que fosse tomada providência para impedir que seu conhecido como vampiro entre no pé da Câmara Municipal e demais espaços que estiverem ocorrendo atividade do Poder Legislativo Municipal. Também peço o apoio da Procuradoria da Casa e aponte medidas judiciais que poderão ser acionadas para a proteção da vereadora Juliana e demais vereadores que se sentirem agredidos por esse senhor. O machismo mata todos os dias milhares e milhares de mulheres. Não podemos ser coniventes com esse tipo de conduta. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores, que no dia de hoje se solidariza com a vereadora Juliana Cardoso pela ofensa sofrida por esse senhor, que tem aí autotitulado vampiro. Essa presidência também se solidariza com o que aconteceu e adotará de imediato a seguinte medida. É um sujeito que perturba a paz e, além disso, agride verbalmente, e nós entendemos que isso é tipificado como crime, inclusive no Código Penal, como difamação, ofensa à honra. Como ele tem essas atitudes recorrentemente, ele está proibido de entrar no prédio da Câmara. Então ele não mais entra no prédio da Câmara em virtude das recorrentes agressões a vereadores, fundamentalmente a vereadores. Quanto à questão legal, jurídica, existe um trâmite próprio, registro de boletim de ocorrência, e aí a provocação daquele que se sentiu ofendido junto à delegacia, mas fundamentalmente junto ao fórum criminal, aí sim, né, numa representação ou de explicação judicial ou de ofensa à honra, o crime de difamação. Então essa é a medida que essa presidência vai tomar, protegendo a integridade, honra das mulheres dessa casa e dos vereadores de uma forma geral. Aí tá, mano, o negócio aqui, hein? Fazer o que tem que ser feito. E aí, tudo bom? Bom? Já sabe. Mas vou ter que entrar, né, pai? Eu tenho a hora em função já. Eu preciso falar com a Edir Salles, com as assessoras. Como é que eu faço? Então, eu vou falar com você, mas eu não vou querer.
lá tentar entrar na Câmara, já que este mês não tem nenhum tipo de atividade na Câmara de Vereadores. Não tem evento? Não tem evento. Não, eu estou refletindo em evento. Aí você me lasca, mano. Mas como é que eu faço? Não, eu estou proibido. Eu estou restrito de eventos. Dirigindo a Câmara hoje, segunda-feira, levando resposta aí à corregedoria. Vamos ver se hoje eles vão embarrar de novo. Vamos lá, pá! Vamos lá, pá! Nós estamos na Câmara, mano! Estou proibido entrar! Pede pra todo mundo tirar o carro! Pede pra todo mundo tirar o carro! Estamos aqui com a vereadora Edir Salles, a presidente da Comissão da Saúde, mano! E o Paulo? Fazendo a nossa parte.